Atenção, senhoras e senhores. A partir de agora, a TV Mais orgulhosamente apresenta Show Mais. E com vocês, ele, Tárcio Arruda. Alô, alô, pessoal. Muito obrigado pela sintonia, obrigado por estarem conosco no decorrer desses 12 anos no ar. Ah, Tárcio, você vai falar de novo que o programa fez 12 anos e meio? Vou falar de novo. Sabe por quê? É difícil, são poucos os programas com uma durabilidade tão grande. Existem outros programas, lógico, até com mais, com 20, 30 anos, mas são raras as oportunidades que a gente tem de ficar, primeiro no mesmo canal, segundo com o mesmo programa. É muito importante isso e graças à interação dos nossos amigos telespectadores que tanto contribuíram para essa permanência no ar. Tudo começou há muito tempo, faz muito tempo, na época até que existia telefone, vocês lembram disso? Telefone convencional, é o toque do telefone convencional. Aí eu nem atendi, ele já parou de tocar, um negócio impressionante, de novo. Aí a gente atendia, produção do Show Mais, pois não, qual é o tema? Por quê? Durante esse tempo todo, os telespectadores é que escolhem os temas, escolhem, indicam os convidados, olha, poderia trazer fulano de tal, beltrano, ciclano, e agora continua a mesma coisa, só que não tem mais telefone. Agora é por computação. Vocês usam o keyboard, o computer de vocês em casa, ó, é só aqui no teclado. www.tvmaisabc.com.br. TV Mais, cuidado com o mais, não use o símbolo matemático, assim que não funciona, escreva por extenso MAIS. E a gente aproveita a oportunidade para mandar um abraço para as pessoas que nos assistem também via internet. E eu mando sempre para os nossos amigos de Ushuaia, na Patagônia, Argentina. Eu sempre digo, lá é muito frio, mas é frio demais. Aquela pinguinizada toda fazendo barulho, quém, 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 quém. Eles vão dormir tarde lá, porque os pinguins não deixam eles dormirem, pô. Mas o frio, eles ficam em volta da lareira assistindo o Show Mais num laptop. E eu fico muito agradecido por isso. E eu tenho vários amigos que lá foram e constataram a presença de telespectadores do Show Mais. Vou fazer o quê? Acho que é o frio, ataca um pouco também a percepção do ser humano. Ah, antes de começar o programa de hoje, eu quero agradecer a parte operacional, que é formada por jovens universitários, terceiranistas, quartanistas, uma turma que está fazendo o TCC, que é o trabalho de conclusão de curso, que por aqui passam, não é obrigado a sair depois do estágio, pode ficar quanto tempo quiser, tem gente aqui com muito tempo de casa. Mas eles aprendem a manusear todo o aparato técnico que é falado na facul, na parte teórica. Aprendendo isso, eles, ó, se catapultam para outras emissoras, não só da capital, como também de outros estados do estado de São Paulo, Minas Gerais, Sorocaba, tem gente trabalhando em Porto Alegre e tem gente em Nova York também, em Montreal, no Canadá. E é para eles que eu pergunto se eles estão afim de colocar este programa no ar. Sejam sinceros, por favor, resposta curta e grossa, pode ser bem alto aí, viu, Luiz? Sim ou não? Sim! Então, atenção, tripulação, preparar a aeronave. Aqui é o comandante Arruda para decolagem imediata. É a alimentação saudável para os pets. Ô Luiz, mostra a fúria para eles, mano. Vai, levanta aí. Ah, bom, aí sim. E o tema para esta noite, nós estamos também classificando, adjetivando de utilidade pública, porque é a alimentação saudável para os pets. Nós estamos recebendo, eu peço uma salva de palmas, o veterinário, nutrólogo e oncologista animal, o Dr. Luciano Passim. Palmas para o... Ô Luiz, foi só porque te elogiei, mano.
Abre o microfone da plateia aí. Doutor, pode chamar doutor Pazin, né? Sim. É Pazin. Sim, Pazin. Perfeito. Pazin. Pazin. Pazin, Pazin. É que às vezes dois S puxa pro S, às vezes puxa pro Z, é complicado esse final aí. Por que essa especialização em alimentação? Eu acho que eu estou fazendo uma pergunta meio infantil, porque tem tudo a ver com oncologia também, né? E o doutor como oncólogo, não é? Porque não se sabe direito a origem dos cânceres, né? Mas muitos profissionais especialistas depositam essa origem na alimentação, não só dos animais, como também dos seres humanos, né? Sim, antes de mais nada, boa noite a todos. É um prazer fazer parte desse programa. Todo nosso. E realmente, a alimentação ela está diretamente relacionada com o surgimento ou não de câncer. E então a alimentação saudável para os cães é de fundamental importância se você quer prevenir ou evitar determinados tipos de câncer ou determinadas doenças crônicas que vão surgindo ao longo da vida dos nossos pets, né? E eu diria que é um assunto que, de uns 5 anos para cá, ele começou a ter uma importância muito maior. E eu, na prática, eu comecei como clínico geral, isso há 13 para 14 anos, e eu comecei a acompanhar e ver o que estava levando os cães a ficarem doentes ou a virem a falecer precocemente. E quando a gente começa a investigar isso, começa a ver que o surgimento de câncer e as consequências e o falecimento devido a esse câncer é a principal doença que acaba cometendo e levando os cães ao óbito. Então a gente acaba dando uma importância muito grande em relação à prevenção, porque depois que o câncer está instalado, a abordagem é muito mais difícil, o tratamento muitas vezes não dá para ficar unicamente baseado na alimentação, tem que vir associado aos tratamentos convencionais, como quimioterapia, como cirurgias. E um sofrimento danado em relação aos animais, né? Sim, eu acredito que se a gente começar a ter a visão de maneira preventiva, a gente vai evitar certos sofrimentos, vai evitar certas complicações que, às vezes, lá para frente é tarde demais para fazer qualquer tipo de abordagem. No decorrer desses 12 anos, nós tiramos vários axiomas aqui, de tanto conversar com os especialistas, a gente resolveu abraçar muitas campanhas permanentes do nosso programa. Uma delas, e que faz bastante sucesso, a gente tem sempre citado e batendo como se fosse um martelo num prego, é a campanha contra os 4 pós brancos: sal, farinha, açúcar e cocaína. No caso dos animaizinhos, você não acha que as rações, em geral, o grande malefício dessas grandes empresas estatais que trabalham no mercado é no sal, carregam muito no sal justamente para ter durabilidade? Olha, eu diria o seguinte, que nas rações, eles utilizam muito, na verdade, o milho e a soja, tá? São ingredientes básicos das rações, cerca de 80%, 90%, eu diria que mais de 90% das rações são baseadas em soja e milho. Aí a gente já tem um grande agravante, que é a questão de serem transgênicos, tá? É um assunto polêmico, mas tem vários estudos mostrando que o uso de alimentos transgênicos diariamente, mensalmente, anualmente, pode ocasionar doenças degenerativas crônicas e até induzir o surgimento de câncer. E não para só por aí. Tem a questão também de corantes, conservantes, que isso faz com que a ração tenha um tempo de prateleira adequado, ou seja, você dá uma alimentação que às vezes já está numa prateleira há 1 ano. Fora isso, temos que considerar que não são alimentos de primeira linha, são subprodutos da indústria da carne, são subprodutos das indústrias alimentícias. E tudo isso somado
Além da questão de vitaminas e minerais que muitas vezes são oxidadas ou que perde a sua eficácia com as altas temperaturas de processamento das rações, somado tudo isso acaba levando a uma deficiência nutricional, uma deficiência de nutrientes no organismo. E isso acaba gerando as doenças que a gente fala, doenças crônicas, doenças degenerativas ao longo dos anos. Né? Doutor, procede o que corre na boca pequena aí, que os animais de grande porte estão mais propensos a terem tumores cancerígenos? Olha, eu na verdade acabo trabalhando unicamente, exclusivamente com cães. Não, tá? Grande porte em cães, eu estou dizendo. Sim, sem dúvida. Sem dúvida nenhuma, a gente tem cada vez mais o surgimento precoce de neoplasias, de cânceres em cães de médio grande porte, de maneira precoce, por volta de 5, 6 anos de idade, você já está encontrando cães com câncer e de maneira muito agressiva. E você não tem, teoricamente, uma explicação o porquê, numa idade tão precoce, um surgimento de um câncer tão agressivo. Mas eu já venho a questão de uns 4 anos estudando tanto a parte da nutrologia, da nutrição, quanto a parte da oncologia. E hoje eu diria que não se culpa mais a genética como a principal causa do surgimento de câncer. Eu diria que está em torno de 5% a 10%, para ser otimista, como a genética sendo a responsável pelo surgimento. O que teria mudado então, doutor, em relação à alimentação? O que seria uma alimentação saudável? Olha, primeiramente... Vou fazer um rápido intervalo e você me responde no segundo bloco. Ok. Todo grande programa tem esse lance. A gente faz a pergunta, a pessoa acha que vai responder, não responde coisa nenhuma. Então, na volta, o doutor Luciano Pazin vai nos dizer o que seria uma alimentação saudável. Porque naquele tempo, os nossos pais, nossos avós eram pessoas maravilhosas. Mas eles tinham uma outra visão dos pets, né, doutor? O pet dormia fora de casa, de repente não tinha nem a casinha, era resto de arroz com feijão, macarrão, misturava, a comida... Não, você não quer mais, vai pro cachorro, aquele papo de antigamente. Isso não existe, isso não existe mais. E os animais estão dando provas de amizade, de carinho. É cavalo que debruça em cima de caixão de ex-proprietário, é pinguim que vem da Patagônia, não é? Na casa de um pescador, ele vem anualmente, cara, anualmente o pinguim chega. Ele deve ter um GPS espetacular, mas vem pela corrente marítima. Os animais estão dando um show. E o ser humano está dando um show, tudo errado, tudo ao contrário. É verdade, pô. Viva os animais. Nosso programa é um dos defensores e no segundo bloco vocês vão saber o que é uma alimentação saudável para o cão e para o gato também, né, doutor? Gatinho também entra na lista, né? Gatinho também. É uma alimentação diferenciada, viu? Não é tudo que o cachorro come que o gato come. Muito pelo contrário. Já já a gente volta. Atenção, a TV Mais adverte. O programa Show Mais causa dependência cultural. Está aí um patrocinador que está conosco há exatos 12 anos e meio. Desde quando nasceu? Desde o primeiro programa, gente. Eu tinha cabelos pretos ainda, era um jovem, inconsequente. Olha só o passar do tempo, quanto tempo passou desse tempo que passou e o tempo que passará. Ah, das que confusão, hein? Perdeu a chance, hein, Luiz? Mas o negócio é o seguinte, a LL Presentes da Rua Laura 740 está conosco desde o primeiro programa. Eila, uma fachada todinha de vidro temperado, vamos cair para dentro que nem diz o outro. Lá dentro tem artigos maravilhosos, uns mais bonitos do que os outros. Tudo de qualidade, gente. E a novidade para 2017 são as consultoras da LL.
Agora você sai de casa, você fotografa no celular tudo que você não gosta, o que você queira mudar em sua casa, aí você mostra para elas lá na loja, tomando um cafezinho, um chazinho. Elas vão adorar esse papo. E ah, se não der isso daí, elas vão na sua casa mesmo. Aí você inverte, quem serve o café é você. LL Presentes, Rua Laura, 740, na Vila Bastos, em Santo André. Voltamos com o Dr. Luciano Pazin, veterinário, nutrólogo e oncologista animal. E ficou pendente, né, doutor? A pergunta-chave que era o tipo, né? O que servia, né, para os animaizinhos. Sim, quando a gente fala em alimentação saudável para os cães, eu costumo dizer e me referir à alimentação natural, onde a gente prepara esse alimento baseado em alimentos saudáveis. Então, não é aquela ideia de restos de comidas ou alimentos que não seriam nem saudáveis para nós estar alimentando os pets ou os cães. Eu me refiro a uma alimentação balanceada, equilibrada, onde a gente vai estar calculando uma quantidade adequada de proteína, de carboidrato, de gordura, de fibras, inclusive as necessidades de vitaminas e minerais adequadas para aquele paciente naquela condição, ou seja, naquela patologia que ele está apresentando, com aquela doença que ele está apresentando, é montado um cardápio exclusivo para ele. E, então, não somente para animais debilitados, mas também para animais saudáveis que buscam ter uma qualidade de vida mais saudável. Isso pode ser um arroz com sem sal, pode ser cozinhado especialmente para eles, com legumes. Uma dica que eu dou é assim, eu não gosto muito de usar grãos para os cães. Existe uma base na história dos cães, que eles não têm a enzima amilase como a gente tem na saliva, então eles não têm uma facilidade tão grande na digestão de carboidratos. Tá? E se a gente for voltar para os ancestrais, nós vamos ver que o carboidrato fazia parte de um percentual pequeno nessa alimentação. A alimentação era baseada praticamente em proteínas, gorduras e pouco carboidrato. Eu gosto muito de usar carboidratos vindo de verduras e legumes. Sim, ótimo. Então eu utilizo muito inhame, batata doce, cará, mandioquinha, abóbora. Cenoura. Sim, cenoura, como fontes de carboidratos. Não gosto muito de usar arroz. Nem o integral, muito menos. Nem o integral, mas principalmente para aquele cão que precisa reduzir o peso. Então, aquele que precisa reduzir o peso, que eu diria que está em torno de 40% a 50% integral, dos cães, né? Nossa, a minha com sobrepeso, a gente não utilizaria o arroz se tiver esse propósito. Senão... Nós temos algumas fotos, doutor, se me permite, vamos mostrar, senão depois a gente faz tudo muito rápido. Por gentileza, por favor, por obséquio. Isso, doutor, pode ir explicando para a gente. Olha, essa foi uma paciente. Ó, bem na hora que nós estamos falando, hein? Ela estava pesando, nessa foto, em torno de 47 quilos. Puxa, na primeira imagem, do lado esquerdo. E do meu lado esquerdo aqui, né? Você está vendo ali no outro. Tem tanto monitor aqui no estúdio que eu não sei nem para onde olhar. E do lado direito ela chegou aos 35 quilos, só que isso com 4 meses de alimentação natural, sem atividade física. Sem arroz também. Sem arroz, porque ela não podia fazer atividade física por um problema de artroses. Nem caminhar. Ela pouco caminhava, tá? Então quando ela chegou a esse peso ideal, melhorou não só o problema de pele, aí a foto dela também do antes e depois. Você vê que é uma aparência mais cansada, com dificuldade até mesmo de respirar. E essa melhora foi em 4 meses, com alimentação natural, sem atividade física. A obesidade chega a ser uma patologia, né, doutor? Porque ela detona, digamos assim, doenças correlatas, né? Sim, uma informação curiosa que é importante é saber que a
a obesidade, ela gera uma inflamação no organismo. E essa inflamação no organismo contribui para doenças degenerativas crônicas. Puxa vida! Quanto um problema renal, um problema hepático, doenças hormonais e até mesmo câncer. Uhum. Tem mais fotos, por favor? E aí, doutor? Essa é uma outra paciente, onde ela ainda não era diabética, mas ela tinha o que a gente chama de resistência insulínica. Seria um passo para ser diabética, mas ainda não era diabética. Uhum. Então, como a insulina ficava nas alturas, ela não tinha facilidade para emagrecer e isso estava sobrecarregando o fígado dela. Então, fizemos aí um trabalho também de 3 meses para ela chegar no peso ideal, com alimentação natural, também sem atividade física, onde a gente conseguiu restabelecer a condição adequada do fígado, que estava sendo complicada por causa da insulina elevada. Estava sendo bombardeado, né, na realidade. Sim. Tem mais fotos? Eu estou reconhecendo. Que... Aí, na verdade, é um outro paciente que está acostumado com alimentação natural. E ele não tinha nenhum problema de saúde, mas... Entramos com alimentação natural pensando na longevidade. Perfeito. Uma melhor qualidade de vida. Que está acontecendo no mundo animal, a longevidade, né? Sim. Eu diria que hoje as pessoas estão até deixando de ter filhos e substituindo por cães. Correto. E tratando como filhos. Estão deixando de viajar, inclusive. Ou o cãozinho vai, tentar que tem o turismo quatro patas que vem aqui de vez em quando. E é verdade, e atenção os comerciantes, a rede hoteleira que não tiver essa oportunidade de receber os cães, não é? De acordo com uma política honesta dentro do hotel. Sim. Chegar também no hotel e jogar o cachorro numa gaiola, sempre digo, cachorro e gato não são passarinho. Se bem que gato pouco viaja, eles preferem ficar em casa, eles preferem a parte deles em dinheiro. Agora, o cachorrinho, aliás, deixa eu aproveitar, senão eu chego em casa e vai ser uma cobrança de não ter falado o nome deles. É o Tiquinho, o Miquinho, a Lilica e a nossa Dachshund, que é a Molly, e ela mesmo cobra. Fala, pai, você não falou o nosso nome lá. Vamos para o... acho que tem vídeo também, não? Vamos ver esse vídeo, por favor? Batata doce. Quem quer batata doce? Fala para mim quem quer batata doce. Quem quer? Todo mundo quer batata doce? É, calma. Quem quer batata doce? Então vamos dar um pedaço de batata doce. Vai, Aninha, quer batata doce? Ó, Ani. Aninha, quer batata doce? Levanta pra batata doce. Tó. Ela, agora é Ani. Ani. Vai, Ani, não quer batata doce? Como pega? Muito bem. Olha aí que bacana. Isso já faz parte do meu dia a dia. É para instigar, inclusive, e é que nem com criança, tem que experimentar para saber se gosta ou não. E eles adoram. Adoram, né? Adoram, não querem mais saber da ração. Ah, é verdade, é verdade. Agora, por que os gatos comem comem ração só o gato? O gato é enjoado, pô. O gato é mais seletivo. Isso, embora eu não tenha a especialidade de manejo com gato ou atendimento a gato, a gente sabe que o gato é muito mais seletivo, é muito mais difícil você conseguir introduzir uma alimentação natural para o gato, uma vez que ele esteja já adaptado com um determinado alimento desde pequeno. É verdade. Então eles é um pouco mais difícil. Eles têm uma reação interessante. Às vezes eu falo, Miquinho, vem aqui no sofá. Ele vira ao contrário, faz de conta que não está ouvindo. Mas se dá meio segundo, para onde ele vem para o sofá. Mas não dá a pata a torcer. Com certeza. Vamos para mais um vídeo, vamos lá. Vamos lá, então. Esse é um outro paciente, onde também abordamos desde filhotinho, é um filhote de pastor alemão, por volta de 8 meses, onde desde pequenininho nós abordamos a utilização da alimentação natural como uma medida preventiva para uma série de doenças, pensando no futuro. E olha, se é que a gente pode chamar a atenção dos proprietários, cada um sabe o que faz, mas sempre bom ter um conselho de um especialista. Gente, principalmente quem mora em apartamento, às vezes o cãozinho fica em 2 metros quadrados, a tarde toda, o dia todo, que a pessoa quer ter o cão ou gato, não precisa se preocupar tanto, que aliás ninguém leva gato para passear, não é? Mas o cachorrinho tem de ter essa... chego cansado, eu não tenho saco para levar... Tem de dar pelo menos a volta no quarteirão, nem se for para ser assaltado.
Porque as chances são grandes, viu? Levam você, o cachorro, levam tudo, né, doutor? Sim, com certeza. Eu acho que sempre que você puder associar atividade física a uma alimentação adequada, seria o mais indicado, seria o correto. Mas as pessoas, no dia a dia, acabam falando muito em relação a não ter tempo para fazer a alimentação adequada ou a alimentação natural, ou não tem tempo para sair com eles para passear. Eu acho que uma dica que serve muito bem é você, se ainda continuar dando a ração por uma questão de praticidade, pelo menos utilizar alguns petiscos naturais, alguns alimentos naturais, como até mesmo uma cenoura, um brócolis, uma batata doce, como sendo opções de petisco, ao invés de você utilizar petiscos industrializados. Perfeito. Com corantes, conservantes. Perfeito. Dr. Luciano Pazin, veterinário, nutrólogo e oncologista animal. Muitíssimo obrigado pela presença, doutor. Até a próxima. Eu que agradeço e estou à disposição para quem se interessar por essa nova abordagem de alimentação natural para cães. Não percam à meia-noite o programa Clique Noite com Edmir Cleto e o Jota Mais à meia-noite e meia. Va bene, per ora è solo una buonasera a tutti, dormire con Dio, parliamo domani, riposare in pace. Ci vediamo domani, baby, ciao! O mais poderoso antidepressivo tem quatro patas, às vezes late... Outras ronronas.